Olá, tudo bem? Aqui é o Newton para mais um vídeo, e nesse videozinho aqui eu queria comentar com vocês que a sua loja de descontos já está disponível no PBE, servidor de testes. Se você clicar aqui na sua loja, você pode ver os descontos da sua loja, como vocês podem ver bem aqui. Eu consegui Kaiser Disparos Angelicais 1080 RP 20% de desconto, Chaco Estrela Negra 30% de desconto 945 RP, Projeto V 810 RP 40% de desconto, Jarvan 4 da Samsung 675 RP 50% de desconto, Pucifier Eco 540 RP 60% de desconto e o Kog'Maw Máquina de Combate 405 RP 70% de desconto. Como a sua loja de descontos apareceu no PBE, servidor de testes, isso significa dizer que a próxima sua loja de descontos deve chegar no servidor oficial lá para o dia 17 de fevereiro ou numa data posterior. Então, lá para o dia 17 de fevereiro, a gente deve receber a sua loja de descontos porque ela apareceu agora no PBE e está confirmada para o próximo patch. Eu espero que vocês tenham gostado do meu vídeo. A sua loja de descontos deve chegar lá para o dia 17 de fevereiro ou numa data posterior. E se você gostou do vídeo, clica no curtir, se inscreve no canal e clica no sininho para não perder os próximos vídeos do canal e segue as redes sociais que eu deixo no comentário fixado no topo desse vídeo e eu vou aproveitar para comprar todas as skins bem aqui. Vou ficando por aqui e até a próxima. Valeu!